africanamente, lanço meu corpo no mundo e sigo os pretos passos ancestres, cheios de ensinamentos profundos. Africanamente, atento a todas, a todos e a tudo, plantado com um olhar no futuro, me faço sentinela bicudo. Psiconego fujão, junto às irmãs e aos irmãos, na coletiva afro-reação, dou minha devida contribuição. O recorte racial que segue rasgando as páginas da falsa educação é o mesmo que acalma a fúria guardada na minha justa indignação. E quando vejo nossas crianças considerando leituras, trocando livros, vejo o brotar da mais potente e inquebrantável reparação. Fecho com os pretos e com as pretas que carregam a África na mente, que vão estrategiando, sancofando e trabalhando pouco a pouco. O preto ou a preta que não se enxerga, não nos enxerga. O preto ou a preta que faz a contraluta é peso morto. África na mente, para desescravizar nossas pretas almas e libertar nosso pensar das correntes. África na mente, para contar a verdadeira história e apagar as mentiras que nos foram contadas desde sempre. Africanamente, um marco histórico da era digital. Africanamente.